Começando aqui mais uma live, e essa live de hoje vai ser muito intelectual. Hoje vai ser uma live assim de gente pensante demais, porque o meu convidado de hoje, ele é escritor, ele tem escrito para grandes jornais desse Brasil, e esse meu convidado de hoje, ele tem muito a oferecer. Então, queria te pedir uma coisa, vai marcando todo mundo aí, vai avisando a todo mundo, vai falando com todo mundo, dizendo: olha, a live do pastor Josué hoje é com o pastor Davi Lago, que é escritor, que tem sido um comentarista de jornais importantes do país, tem escrito livros que têm refletido um pensamento muito aprimorado da realidade das coisas. E Davi Lago realmente tem sido um instrumento muito grande de Deus dentro de um segmento muito fechado. Então, galera, fica ligado aí, eu já vou chamar o meu amigo aqui, tá certo? Pra gente bater um papo aí bem bacana. Vai entrando aí, vai avisando a todo mundo. Vai avisando pra galera, ó. Galera, entra aí que o Davi Lago tá chegando. Vamos lá, já está entrando aí. Oh, pelo amor de Deus, é muita bênção. Tudo bom, pastor Josué? Boa noite. Paz do Senhor. Paz do Senhor, meu amigo. Você está bem? Família está bem? Estamos bem, nos adaptando aqui nesses dias de quarentena. A minha filhinha agora entrou de férias, né? Até agora ela estava tendo aulas também remotamente. Agora, férias antecipadas, a gente está readequando aqui, mas estamos na bênção, graças a Deus, pastor. Você está em São Paulo, né, Davi? São Paulo, capital. Para quem não conhece o Davi, ele foi líder da juventude da Igreja Batista Getsêmani, uma das maiores igrejas do Brasil, uma igreja de impacto violento em Minas Gerais. O pastor presidente é o pastor Jorge Linhares, e o pastor Jorge Linhares tem o olho de águia para achar líderes. Né? Ele achou Lucinho, achou Davi Lago e grandes, grandes nomes realmente da igreja brasileira estão surgindo debaixo do ministério do pastor Jorge Linhares. E o Davi, ele estava ali numa boa igreja avançando, o ministério jovem bombando e tal, tudo acontecendo e de repente o Davi deu uma mudança muito forte, deu uma guinada na carreira, né? Uma guinada no foco. Davi, conta pra gente um pouquinho. Eu sei que quem te segue já sabe. Olha o Jackson aí. Jackson, você que é um príncipe, cara. Saudade de você. Beijo. Então, Davi, fala pra gente um pouco. Você estava indo bem demais no Ministério Jovem, pregando para tudo quanto é canto do Brasil, e de repente você deixa o ministério da igreja local. Vai para São Paulo. O que que aconteceu? Porque muita gente não sabe essa mudança radical e a coragem que você teve para viver isso. Conta para gente aí. Pastor Josué, é muito simples, né? Eu nasci aqui em São Paulo, minha família inteira é aqui de São Paulo. O meu pai também é pastor. Nossa família foi acolhida em Belo Horizonte em 1998, quando o pastor Jorge Linhares acolheu a nossa família num momento onde meu pai estava enfermo, muito doente, ele não conseguia mais levar o pastoreio aqui em São Paulo adiante. Então a nossa família foi acolhida lá em Belo Horizonte. Então eu cresci lá, me formei lá, eu fui ordenado ao pastoreio lá em Belo Horizonte, me casei lá, minha filhinha nasceu lá. Mas desde o início do meu casamento com a Natália, o nosso planejamento inicial era vir para São Paulo. A minha esposa é cantora lírica formada pela UFMG e ela tinha esse desejo de estar aqui no mercado de São Paulo, da área dela, e o meu desejo era completar os meus estudos, especialmente os estudos jurídicos. Bem no momento que nós casamos, foi quando o pastor Lucinho Barreto, que o senhor mencionou, ele foi para a Igreja da Lagoinha. E aí o pastor Jorge Linhares, nunca foi o meu objetivo ser o pastor de jovens da igreja. Aliás, o meu objetivo nunca foi me tornar um pastor. Foi algo que Deus abriu a porta e foi confirmando, acontecendo. Por isso que eu fiz, inclusive, o curso de Direito. A minha graduação
é em direito pela PUC Minas, e o meu mestrado também é em teoria do direito pela PUC Minas. Mas eu sempre ajudei, auxiliei o pastor Lucinho, o pastor Jorge Linhares, com muito amor, me envolvi na Aliança Bíblica Universitária, no trabalho com os universitários. Quando eu me casei, então, foi logo quando o pastor Lucinho saiu e o pastor Jorge fez o convite, falou: Poxa, Davi, você podia ficar agora à frente da juventude. E aí eu conversei com o senhor há 10 anos atrás, a primeira vez que eu estive aí, foi acho que 2009, quando o Hannerson ainda estava aí liderando os jovens, foi 2009 que eu estive com vocês, Perfeito. mais de 10 anos atrás. E aí foi assim, foi bem natural o acontecimento. Então eu fiquei 3 anos à frente do trabalho de juventude, conversei com o pastor Jorge falou para eu ficar 5 anos, aí eu falei 3, minha esposa falou 1, no final as coisas foram se encaixando, e aí deu tempo. Eu fiquei 3 anos à frente do trabalho, e aí quando estava num momento organizado, num momento consistente, eu conversei com o pastor Jorge, eu e minha esposa, o pastor Jorge, e aí nós nos mudamos aqui para São Paulo. Aí é que hoje eu estou nessa nova linha de atuação. Eu estou trabalhando três frentes, pastor. Vamos Primeiro, lá. continuando os meus estudos. Eu não consigo fazer eles na velocidade que eu gostaria, mas eu fiz já uma disciplina agora, semestre passado, lá na USP, no doutorado. Estou cursando uma outra disciplina agora, numa cadência que seja compatível com a minha realidade. Eu lidero um grupo de pesquisa na PUC São Paulo, no Opa. Laboratório de Política, Comportamento e Mídia, que é liderado pelo professor Luiz Felipe Pondé. Aí eu sou coordenador de um grupo específico que estuda o fanatismo religioso e político. Então, essa é a minha primeira área Você de trabalha com atuação. Pondé, então? Trabalho com o professor Pondé, ele é meu chefe lá no Labor. Então, Rapaz, você trabalha com a fera, hein? ele é fera. Aí, em primeiro lugar, então, os estudos acadêmicos. Segundo lugar, como o senhor mencionou, esses textos na mídia. Eu escrevo regularmente artigos lá no blog do Matheus Leitão, no portal G1, mensalmente textos no estado de São Paulo, na revista Estado da Arte, e mensalmente também na revista HSM, que é uma publicação muito importante no Brasil sobre gestão e liderança. Então, em primeiro lugar, os estudos, em segundo lugar, a produção de textos, alguns outros veículos também. Eu escrevo para o jornal Em Tempo, que é o principal jornal de Manaus, lá no Amazonas. E em terceiro lugar, pastor, para fechar aqui a apresentação, o trabalho na igreja. Eu estou aqui agora na Primeira Igreja Batista de São Paulo, de onde Pastor era a minha Paulo. família, pastor Paulo Eduardo, amigo nosso em comum, meu pastor aqui. E aí o pastor Paulo Eduardo pediu para eu ser o capelão da Primeira Batista de São Paulo, ou seja, eu ajudo bastante nos velórios, enterros, quando tem que falar para a mídia, algum posicionamento, alguma coisa do gênero, eu auxilio o pastor Paulo Eduardo. Então, por exemplo, domingo agora, próximo domingo, o pastor Paulo pediu para eu ministrar nos cultos da manhã, da noite, e eu auxilio ele conforme ele me solicita. Então, basicamente, esse é um pouquinho da história e um pouquinho do que a gente está fazendo agora, pastor. Legal. Olha, o Davi, uma coisa que eu sei que aconteceu foi que você foi para São Paulo e o pastor Jorge Neves não queria que você fosse, claro que não. Como é que ele perde um líder, né, com o valor que você tem num momento importante da igreja e num momento em que tudo estava se encaixando, né, no ministério da igreja? E você foi, mas você foi com a bênção, você Eu foi fui com com a a bênção, conversa, pastor. Foi. você foi com o diálogo. Isso foi muito legal, muito importante. Você chega em São Paulo e começa uma nova realidade. E aí Deus começa a colocar algumas pontes para você passar, né? Relacionamentos, pessoas que você foi conhecendo. E você começou a fazer um trilho muito inteligente. É muito importante dizer isso, por quê? Porque as conexões da gente, algumas delas a gente passa no momento, algumas a gente vai ter que passar outro dia de novo. É verdade. E você tem feito pontes por onde você passa. Muitas pessoas não compreendem isso. Eles veem um sucesso de uma pessoa, eles acham que é a sua habilidade, ou eles acham que foi a sorte, ou eles acham que é só Deus agindo. Mas tem uma outra coisa fundamental, que são as potencialidades relacionais. A questão de você saber o que você quer
dizer até não para alguém que você ama, mas dizer não com respeito, com carinho, e isso foi muito importante na sua transição. Agora, vamos falar aqui uma coisa, mas agora vamos apimentar um pouco essa conversa aqui. Davi, você escreve para vários jornais, inclusive alguns jornais que, na minha humilde percepção, e na percepção humilde de milhões de pessoas no Brasil, são alguns veículos que têm uma linha ideológica, específica. E você é um servo do Senhor, você tem temor à palavra de Deus. Como se insere um cristão nesse segmento da mídia, nesse segmento jornalístico? Isso está melhorando? Isso não está melhorando? Você tem que ter alguns cuidados? Como que isso está acontecendo? Porque você realmente tem escrito para várias fontes importantes de comunicação do Brasil. Pastor, tem muitas questões importantes nessa fala. Eu queria mencionar pelo menos três que eu pensei aqui, te ouvindo, aqui, te escutando. Primeiro, é a questão do cristão e o seu ambiente. O cristão é chamado por Jesus a ir por todo mundo, a pregar a tempo e fora de tempo. O limite do envolvimento é sempre o que as escrituras estabelecem como sendo pecado ou santidade. Então, nós não podemos, não interessa se você está na igreja, se você está com ganância. Não interessa se você está no circo, na rua, em casa. Não é o que entra, Jesus falou, que contamina. É o que sai do homem que o contamina. Nós somos cristãos. Para nós não existe, por exemplo, espaços mais santos ou sagrados que outros. Tudo é santo, tudo é puro, aqueles que são puros. Então, em primeiro lugar, essa questão. Eu procuro sempre me nortear como uma pessoa que segue os princípios da palavra de Deus. Uma segunda coisa é que existem maneiras diferentes de relacionamento com a mídia. Por exemplo, eu não sou um jornalista, eu não sou remunerado, eu não sou pago. A minha relação é uma relação de ideias. Eu tenho um espaço em veículos mais alinhados ao centro-esquerda ideologicamente e tenho espaço em veículos mais alinhados à centro-direita. E isso foi uma coisa que eu fiz questão de fazer. Eu não quis falar em um segmento só. Desde o início, a minha ideia, e eu tenho procurado executar isso, é falar para o público mais amplo possível, para não me comprometer de uma maneira que as pessoas não confiassem naquilo que eu estava dizendo. Então, uma outra coisa que eu pensei, ouvindo o senhor falar, é a questão do cristão e das ideologias políticas. O cristão tem uma relação com a política muito simples. A política é igual essa caneta aqui, ela é uma ferramenta. Ela não é Deus e ela também não é um demônio. Agora, eu posso demonizar a política, eu posso pegar essa caneta aqui para matar uma pessoa, eu posso demonizar essa política, como eu posso idolatrar essa política, messianizar, divinizar, adorar e fazer isso aqui um ídolo para mim. Então, as ideologias, como a atividade política como um todo, ela, na Bíblia, ela tem uma visão muito simples no Novo Testamento. Foi o próprio Jesus que estabeleceu a Deus, que é de Deus, a César, que é de César. O apóstolo Paulo explica isso com muita calma, muita simplicidade e clareza na primeira carta de Timóteo, quando ele fala que nós orar pelas autoridades. Tá vendo? Não é para demonizar as autoridades. Mas, por outro lado, ele fala, sou pregador e mestre. Ele não se mistura ao ponto de acreditar na política como um fim em si mesmo. Ela sempre é uma ferramenta. E a mesma coisa as ideologias. Só que as ideologias políticas, elas não são ferramentas palpáveis. Elas são ferramentas teóricas. São construções, são abstrações teóricas, ferramentas teóricas. Avaliar, existem valores cristãos e antes nas ideologias, tanto à esquerda, quanto ao centro, quanto à direita. E aí volta ao primeiro ponto. Nós temos que ser cristãos onde nós estivermos. Nada demonizado ou divinizado de antemão. Mas basicamente era isso. Então, nós precisamos aprender a discernir, filtrar o que há de compatível com a palavra de Deus e de incompatível com a palavra de Deus em cada um desses ambientes, em cada uma dessas ferramentas. Agora, quando a gente tem um veículo de comunicação
E esse veículo de comunicação, ele tem uma linha editorial, porque todo veículo tem. Ninguém acha que, não, esse veículo de comunicação, ele não tem uma linha editorial. Não, ele bota de tudo, de todos. Qual tem sido a sua experiência? Se você falou alguma coisa que vá contra a linha editorial de um determinado veículo, ainda assim, as portas têm se aberto ou você não tem tido nem experiência de escrever nada que toque na questão do pensamento ideológico de um veículo de comunicação? Pastor, eu já fui extremamente, sendo não agora, mas em toda a minha vida, várias vezes na academia e na imprensa por causa da minha fé. Isso não é uma, duas vezes, várias vezes. E eu fui aprendendo também a transitar para não acontecer aquilo que a gente chama de monólogo simultâneo. Está todo mundo falando e ninguém está ouvindo ninguém. Sim. Graças a Deus, nos ambientes que eu estou andando agora, eu tenho relacionamentos bons que permitem eu escrever. Até agora, eu não tive nenhum contratempo relacionado a isso. E também não é, eu não estou num momento, eu acho assim, da minha vida e do meu próprio pensamento, numa fase extremamente combativa ainda. Eu não me vejo numa situação assim ou numa posição assim. Eu estou muito mais procurando encontrar os objetivos comuns que as pessoas têm, do ponto de vista teórico, revisitando a teoria do Estado, as teorias da justiça, para, em algum momento, no médio prazo, conseguir colocar isso de uma maneira mais contundente diante das opções políticas que nós temos no momento, pastor. Muito inteligente essa resposta, hein? Eu acho que cada ser humano precisa também entender as fases, né? Eu com 30 anos, eu tinha uma capacidade de me expressar e eu tinha um legado deixado que daria embasamento para minha manifestação. Aos 40 era outra etapa. E aos 50, eu agora estou numa nova etapa. E você tocou num ponto muito especial. Tem gente que não realizou nada dentro de casa e está achando que vai mudar o mundo, né? Exatamente, eu tenho uma filha de 7 aninhos, pastor. E eu falo isso diariamente com minha esposa, falei hoje de manhã com a Natália, minha mulher, alguma coisa parecida com isso. Que não adianta a gente se lançar em empreendimentos que a derrota é certa disso porque você não tem o preparo necessário. Jesus falou que um rei não vai batalhar contra o rei se um tem o dobro do exército, que você não vai construir uma torre se você não tem recursos suficientes para terminar aquela torre. Jesus não chamou isso de fé, chamou isso de burrice, de loucura. E é o cálculo do discípulo. Então, eu estou procurando me preparar da melhor maneira possível para os debates futuros, especialmente a educação da minha filha. Eu não quero que aconteça na minha casa o que eu vi acontecer, infelizmente, na vida de muitos pastores, que infelizmente destruíram suas famílias por causa de ministério, né? É o ministerialismo, como dizia o Charles Spurgeon. Alô? Saiu o Davi de novo, né? Gente, que coisa tremenda que o Davi tá falando aqui, né? Eu vou chamar ele de novo aqui. Vou chamar ele de novo. Dá um oi para mim aí, Davi, que eu te chamo de novo aqui. Tá caindo. Isso aí faz parte, gente. Nós estamos vivendo um ápice de uso de internet, mas nós vamos voltar com esses assuntos palpitantes, hein? Assunto impactante, ó. A S. Soares.tai está falando aí. Olha o Davi aqui, ó. Vou convidar ele agora aqui, ó. Pronto, ele já está entrando aí de novo, gente. Para a gente começar de novo esse bate-papo tão bacana e tão inteligente. Puxa vida. Essa live vai fazer pensar, hein? Avisa para todo mundo aí. Tô aqui, pastor. Rapaz, é tanta ideia boa nessa live que a internet não está aguentando. Tá Agora, caindo. Davi, tá caindo toda hora, mas a gente vai chamando, que o pessoal está gostando demais, o pessoal está aqui aplaudindo. Davi, agora, Ah, que legal. nós temos pastores com posicionamento muito crítico, incisivo sobre vários temas, e eles vão para a mídia com
uma postura, não estou citando nomes, eles vão para a mídia com uma postura muito de enfrentamento mesmo, pancada e tal, eu vou falar, comigo é assim mesmo. Nós temos algumas pessoas que elas estão um pouco apáticas, alguns pastores que deixam o barco rolar, vamos ver onde que chega esse negócio. Nós temos também alguns líderes evangélicos que, de um tempo para cá, começaram a se posicionar em relação a alguns aspectos da sociedade, mas continuam com suas conexões na igreja, não estão militando na esfera da política partidária. Eles falam em termos de política social, em termos de cidadania, bem-estar, respeito ao próximo, tirar a corrupção do país, né? Respeitar a igreja, respeitar a criança, respeitar a família. Como que você analisa a parte social brasileira? Estamos acertando mais do que errando, errando mais do que acertando. Modelos dos pastores se posicionamento, apresentarem... Posicionamento da liderança evangélica diante do quadro social que vivemos hoje. Sim. Qual é a sua visão? Primeiro a gente entender as opções que existem, né? Existem pelo menos 4 paradigmas principais do posicionamento do pastor diante das questões políticas nos últimos 100 anos, nesse mundo atual, com esse tipo de política partidária, democrática que nós temos. Um primeiro modelo é o modelo de quando o pastor entra nas estruturas de poder. É quando o pastor ele entra num cargo público, no judiciário, no legislativo, no executivo. Existem pelo menos 4 grandes modelos. Nós temos que conhecê-los para podermos avaliar. Quais são as opções? Uma primeira opção é quando o pastor ele entra direto no sistema de poder. Ele vira um juiz, ele vira um político. Eu dei o exemplo do Abraham Kuyper na Holanda, que foi o primeiro-ministro da Holanda. E realizou um grande trabalho dentro da estrutura de poder. Um segundo modelo é quando o pastor ele não entra dentro da estrutura de poder, mas ele encampa uma causa social. É o caso do Martin Luther King, por exemplo. Ele pegou a causa dos direitos civis nos Estados Unidos contra as leis que segregavam negros, por exemplo, nos ônibus. Então ele é um pastor batista que pega uma causa social e se torna uma voz pública, baseada naquela causa, unindo pessoas não protestantes, não batistas, não cristãs, mas que concordavam com a luta pelos direitos civis. Uma terceira maneira é quando o pastor ele se torna, como Billy Graham, um conselheiro dos líderes políticos. O Billy Graham ele foi o conselheiro de todos os presidentes dos Estados Unidos da América, de Nixon em diante, até mesmo... 4 das posses presidenciais nos Estados Unidos foi o Billy Graham que fez a oração de invocação, como eles chamam lá. Essa é uma outra maneira que o pastor tem de relacionar com as estruturas de poder. E uma quarta maneira é o paradigma do pastor Rick Warren. Ele fica apartidário e ele se manifesta pontualmente em casos específicos, em momentos específicos. O pastor Rick Warren ele tem uma postura mais apartidária. Por exemplo, quando foi o debate presidencial do Obama contra o McCain, o primeiro debate presidencial aconteceu na igreja de Saddleback. Foi muito importante. O Fórum Cívico de Saddleback. Então, o Rick Warren tem um modelo de apartidário, onde ele vai pontualmente, quando necessário, manifestando as suas opiniões. Sim. Senão, o pastor ele perde o foco do chamado dele, que é cuidar de vidas, espantar os lobos, alimentar as ovelhas, cuidar do rebanho que foi dado pelo Senhor para ele. Então, alguns pastores eles terão, sim, uma vocação para entrar na questão pública. Assim como um jovem não tem preparo para falar certas coisas, não é porque o pastor fala de diversos assuntos que ele tem autoridade em determinados temas técnicos, como, por exemplo, temas jurídicos, temas de medicina e de epidemiologia, que é o caso agora, que precisa ouvir muitos dos médicos. Então, eu avalio, pastor Josué, que a liderança da Igreja Evangélica Brasileira, ela está amadurecendo, ela está longe de ser perfeita.
mas ela está num momento novo. Eu acho importante colocar em termos de uma perspectiva histórica também. O protestantismo no Brasil sempre foi menos importante. As igrejas evangélicas nunca tiveram influência, elas sempre foram algo colocado no escanteio, o crente, o Bíblia, o aleluia, ridicularizado, zombado, numa outra época, no passado. Era proibido. Eu sou filho, neto e bisneto de pastores evangélicos. Era proibido no passado, havia lobby para não vender tijolo para os crentes construírem um templo para os seus cultos. Era proibido na Constituição do Império do Brasil de 1824, era proibido construção de templos que não fossem da Igreja Católica. Então, houve um tempo no passado onde aquela velha frase, ah, irmão, vota irmão, fazia sentido no passado, quando precisava de um vereador, de alguém para ajudar a comunidade que era minoria dos evangélicos. Sim. Passou essa fase. Aí chegou um momento nos anos 70, 80, 90, que as igrejas evangélicas começaram a crescer, começaram a ganhar proeminência, começaram a ganhar relevância. Muitas das lideranças já foram varridas nessa época, porque não tinham uma estrutura ética, não tinham uma estrutura de visão de mundo suficiente para lidar com as benesses do poder que tiveram acesso. Agora, os evangélicos caminham para ser a grande maioria do Brasil. Isso é, o Datafolha fala que é 33% dos brasileiros evangélicos. Então, é um momento novo. É um momento onde os pastores que eram acostumados falar ali na sua paróquia, uma visão, às vezes, mais simples da vida, mais simples da política, uma visão, às vezes, mais ingênua das grandes questões nacionais. Agora, os pastores estão num momento de transição. Da geração do senhor, que está os pastores com 40, 50, 60 anos, para a minha geração, 30, 20 anos, vai ser uma grande mudança, vai ser uma grande mudança. Eu penso que vai mudar, inclusive, pastor Josué, a noção de ministério integral. Na geração do senhor, o ministério integral é aquele pastor que ele dedicou a vida dele 100% ao curso do seminário, teologia, e pastorear e plantar e pastorear uma igreja. Eu acho que hoje o ministério integral na geração nova, nesse novo cenário do Brasil e do mundo, o pastor ele vai sim ser formado no seminário, ter uma boa base teológica, mas é necessário para esse novo momento novas ferramentas para a missão. Um conhecimento mais apropriado da política, da economia, das grandes questões do Brasil. Porque senão, nós vamos acabar trocando as mãos pelos pés. E aí o pior, nós vamos voltar no tempo. O protestantismo resgatou vários valores cristãos da política que a Igreja Católica tinha perdido. O Papa Inocêncio VIII, por exemplo, em 1302, ele pessoalmente liderava exército, vestia armadura e saía matando gente. O líder da igreja espiritual comandando, matando pessoas no campo de batalha. A bula que ele emitiu em 1302 colocava ele próprio acima de todos os poderosos. Isso está errado. O protestantismo veio justamente para romper com isso. O Martin Luther King sempre repetiu isso, que a igreja ela não é nem serva do Estado, nem senhora do Estado. Ela é a consciência do Estado. Ela tem que exercer um papel profético diante do Estado. O senhor da igreja é Jesus. A noiva, a igreja, perfeito. O noivo é o Senhor Jesus. Ela é, a aliança dela é com Jesus. Então, mas olha só. Oi. Quando chegou na Reforma Protestante, surgiram várias igrejas nesse período, e essas igrejas vieram com um conceito, separação entre igreja e Estado. E esse conceito, ele era um conceito muito necessário. Por quê? Porque depois de Constantino surgiram outros imperadores e finalmente a igreja se tornou uma igreja vinculada ao Estado. Então a interferência do Estado, do líder na igreja, determinando o que era certo, o que era errado, o que podia, o que não podia, inclusive alterando a teologia. Alterando a teologia. Nós sabemos que alguns problemas teológicos que a igreja enfrentou dependia de quem convencia melhor o imperador. Exatamente. Então, isto foi fundamental, a separação de igreja e Estado. Só que eu acho que as pessoas começaram a levar para um aspecto de que sobre Estado não se fala. A separação significa sobre política, sobre governo, sobre Estado, a gente não se manifesta. E eu acho que aí que foi o grande erro. Por que eu digo isso? Porque há 40 anos atrás,
A esquerda entrou nas universidades com um projeto. E foi formatando um projeto, falando para os nossos jovens contra princípios que nós acreditamos para a família, princípios que nós acreditamos para as crianças, princípios que nós acreditamos sobre a vida, princípios que nós acreditamos sobre a criação do mundo e sobre a importância da ciência, mas também a importância da fé. E as coisas têm que caminhar juntas. E a gente não se tocou disso. E a gente foi deixando que políticas públicas fossem acontecendo para distanciar um grande conglomerado universitário de uma esfera de fé, uma esfera de valores judaico-cristãos que norteiam e nortearam nossa sociedade com muito mais veemência. Eles dominaram a universidade. Essa molecada que foi formada por eles, hoje são os professores das escolas, das universidades. E essa galera fala para os nossos filhos durante 4, 5 horas por dia. E nós não temos 4, 5 horas por dia com os nossos filhos, porque eles fazem escola, eles fazem inglês, eles fazem educação física, eles fazem academia, eles têm isso, e nós também temos nossas atividades. Então, o jogo virou. Nós ficamos tão distantes que a gente não falava o que era a Bíblia para o Estado. Porque eu acredito em três coisas: política partidária, eu não me meto, eu não tenho partido, não sou filiado a partido, nem pretendo ser. Eu não tenho política partidária. Existe a política cidadã, que é a gente melhorar a qualidade de vida. Se tem uma calçada com um buraco, passa um membro da igreja, uma senhora, ela passa, tropeça e quebra a perna. Isso é política pública. Nós precisamos denunciar os desmandos. E aí vem uma terceira questão que eu acho importante, que é a intervenção profética. O que é a intervenção profética? No Velho Testamento, o profeta entrava no palácio, dava um recado para o rei e saía. Ele não ia ao palácio para pedir nada ao rei. Ele não ia ao palácio para pedir cargo para o rei. Ele não ia ao palácio para pedir dinheiro, para pedir a liderança de uma organização para o rei. Ele ia lá para falar: rei, Deus manda te dizer isso. Natan fez isso com Davi de forma veemente. Alguns profetas fizeram isso com reis, tanto de Judá quanto de Israel. Nós vemos lá na Babilônia, quando o povo está exilado, também gente discursando para aqueles que eram líderes na Babilônia e que eram líderes do povo de Israel que foram levados para a Babilônia. Nós vemos o tempo inteiro intervenção profética. Eu acho que o grande problema é que quem fazia política no meio evangélico fazia política partidária e querendo as benesses que o Estado pode dar. Esse foi o grande problema do Brasil. Se a gente ficar distante de tudo também, por exemplo, vou dar um exemplo simples: o judiciário legalizou o casamento homoafetivo. O judiciário está quase legalizando o aborto. Isso deveria ser uma votação pelo legislativo, pelo Congresso Nacional. Esse atropelo, a gente não fala nada, a gente não tem tal, tá indo contra o que a gente crê, o que a gente acredita. Mas a gente não está falando nada. Então, Davi, eu acho que em 2018 houve uma mudança de paradigma. A gente começou a entender que ou a gente se manifestava, ou esse país ia tomar um rumo sem volta. O que que você acha? Falei demais? Concordo com isso? Discordo daquilo? Pode falar. Tem muita coisa aí na tua fala, né? Mas a primeira é que a laicidade estatal, o Estado, ele é uma abstração, o Estado é uma construção teórica, o Estado não é uma pessoa real. Então, as religiões, elas estão em pé de igualdade com qualquer outra filosofia, com qualquer outra ideologia. Numa sociedade contemporânea, numa sociedade plural, o fato de você ser religioso ou não ser religioso, isso não é mérito nem demérito. Todas são consideradas, todas as crenças são consideradas iguais. Então, a primeira coisa é respeitar os processos democráticos, as maneiras de votação, as maneiras de colocar as ideias. E Jesus, ele fala disso de uma maneira muito clara no Sermão do Monte também, que a igreja, ela não tem que impor por ódio e violência o modo dela viver no mundo. Ela tem que brilhar diante do mundo. Grande parte da falta de autoridade, tanto do cristianismo católico na Idade Média, quanto do protestantismo contemporâneo, falta de autoridade ética,
os mesmos pastores que estão pedindo lá a moral da família são os primeiros a não traírem as suas esposas. São os primeiros a os filhos. E isso, as pessoas não são burras, elas percebem isso com muita facilidade. Então, eu acho que também nós temos que olhar por que a Europa odeia tanto a fé cristã. Não foi por causa do nada que surgiu esse cristianismo. É por causa de séculos e séculos de mandos e desmandos que os cristãos fizeram. Então, eu acho que existe um pensamento do rei. Você tem que colocar a faca no pescoço, controlar a tua gula, para você não ficar também transformando a expectativa futura do reino de Messias em algo que vai ser imposto à força agora. Agora, nós também precisamos olhar o que tem de anticristão em todos os espectros ideológicos. Eu, todo mundo que me conhece, todo mundo inteiro sobre isso, eu nunca fui alguém que ficou apoiando partidos de esquerda, mas desde a época da faculdade, sabe o que eu ando. Mas nós precisamos tomar um cuidado também em algumas generalizações que não são honestas. Por exemplo, direita, que também são anticristãs. Como existem algumas bandeiras que o partido da esquerda levanta, ajudar os pobres. Você não pode rasgar Mateus 25 da sua Bíblia. Foi Jesus que disse: tive fome, me deste o que comer, tive sede. Se é partido de direita, de esquerda, de centro, que defende, aí já é outra discussão. Por isso que eu acho que nós devemos fazer críticas pontuais quando algo está errado. Eu sou batista, eu sou cristão, assim como o Papa Francisco, eu sou contra o aborto, assim como qualquer católico no mundo, da linha ortodoxa, eu sou completamente isso. Agora, não podemos cair nessas generalizações. Vários partidos de direita defendem o aborto também, são de direita em aspectos econômicos, em alguns aspectos, e completamente liberais. Então, eu acho que é um momento novo, mas que passa também por esse refinamento do nosso discurso. E lembrando também, pastor, que a maior profecia que existe é o amor. A nossa maior marca é o amor, é amar a Deus e amar ao próximo. Quem disse isso foi Jesus. Está escrito lá em Coríntios, fica a fé, a esperança e o amor. E o maior deles é o amor. Então Jesus falou assim: aprendei de mim, sou manso e humilde de coração. E nós, não é apenas a teoria, é a maneira de fazer. O que eu acho que os pastores no Brasil erram muito, não é nem tanto as ideias, porque as ideias, elas devem ser debatidas. Isso é democracia, é debater, um fala uma ideia, o outro tem outro ponto. Agora, o que nós não podemos errar de maneira nenhuma não é uma questão cognitiva, é uma questão da espiritualidade, do nosso amor, a maneira de lidar com as pessoas. E isso, a geração mais jovem, por exemplo, ela deixa de ouvir os líderes mais velhos quando vê uma truculência sem fim em certos discursos. Tá certo, eu escuto todo dia isso em grupos de pastores de jovens no WhatsApp. O que fulano de tal falou tá certo, mas a maneira de falar tá errada. E a maneira conta também de acordo com Jesus. Provérbios fala assim, está escrito assim em Provérbios: até a bênção dada aos berros de manhã vira maldição. Quer dizer, eu tinha algo bom para falar, bom dia, mas eu berrei de manhã, a pessoa já acorda endemoniada, porque eu estou gritando na orelha dela. Então, a finalidade boa ela é perdida pelo meio errado, equivocado. E o cristão não é pragmático. Para o cristão, não vale gol de mão. Para o cristão, os fins não justificam os meios. Às vezes, nós vamos sofrer mesmo por amor ao evangelho. E uma última coisa que eu queria falar. Tem um livro do John Stott muito legal, que chama A Igreja Autêntica, onde ele mostra 6 maneiras da igreja influir na sociedade. Uma delas é a política. Uma delas é a política. A outra é a oração. A outra é o evangelismo. A outra é a argumentação, a outra é o martírio, e a outra é a ação social que não depende do Estado, distribuir cesta básica, a prática da misericórdia. Então é muito interessante, porque às vezes a gente está insistindo apenas em uma das dimensões, quando a igreja tem pelo menos, de acordo com o Stott, da organização que ele coloca, pelo menos 6 maneiras de atuação poderosa que Deus colocou para nós. Mas, Davi, no meu ver,
A igreja está atuando nessas esferas, menos na política. A política mais fraca de todas. Vou Sim. te falar por quê. A igreja ora, tem muita gente orando, orando mesmo pela igreja. A igreja proclama, a igreja proclama. A igreja faz ação social, ninguém faz mais. Ninguém faz mais. As igrejas estão fazendo uma obra social espantosa. Sim. Nossa igreja, por exemplo, nesse momento de pandemia, a gente entrega toneladas de comida semanalmente. Mas não estou falando Exatamente. De 1.000 quilos, não. São toneladas. Semana retrasada, a gente entregou 6 toneladas. Semana passada, entregou 3,5 toneladas. Toda semana são toneladas de comida. Então, centro social, centro de recuperação de dependente químico, creche, abrigo. Meu Deus do céu, o que a igreja tem feito? Cestas básicas. Exatamente. E isso Jesus cursos já falou. Profissionalizantes. Sim, então, a esquerda fala muito, mas ninguém faz mais do que a igreja. Ninguém faz mais que a igreja. E outra coisa, faz e muitas vezes, na maioria das vezes, sem um centavo do dinheiro público. Ou seja, não tem corrupção. Não Sim. tem corrupção. Então, assim, eu creio que a igreja tem interferido de uma maneira muito positiva no Estado brasileiro, em muitos aspectos. Eu só acho que, realmente, você disse uma coisa certa. Se o nosso discurso não for tomado de amor, aí complica. Aí complica. Agora, não é porque o nosso discurso é de amor que a gente não pode entrar na justiça para reivindicar alguma coisa. Exatamente, não. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. É a maneira de fazer. O próprio Jesus, no Sermão do Monte, fala assim, olha, resolva suas pendências com seu irmão, senão ele vai te entregar para o juiz para o guarda, e você não vai sair da cadeia enquanto não pagar o último centavo. Então, a fé cristã, Perfeito. Ela não anula o direito penal. Pelo contrário, ela dá uma nova fundamentação para o direito penal. Eu escrevi um livro sobre isso, a questão do amor ao próximo, sobre a parábola do bom samaritano. Deve sair em breve, onde eu abordo com mais detalhes isso. Agora, algo que é importante também a gente entender sempre é que a igreja vai ser perseguida. E Jesus falou isso. E quando nós formos perseguidos, o que, que Jesus ensinou a igreja a fazer? Alegrem-se e regozijem, porque da mesma forma perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Então a igreja não tem que ter medo da perseguição, ter uma síntese, um apavoramento, como se tudo dependesse. Não, tem que entender que tem momentos, como o profeta Jeremias, que Deus mandou ele sofrer calado e Deus seria glorificado dessa maneira. Agora, tudo com equilíbrio, tudo com amor, porque se perde o amor também, Mateus 12, Jesus falou assim, que nós vamos ser julgados por cada palavra que saiu da nossa boca. No final, é sobre nós e Deus, né? O cristão acredita nisso, que ele vai se encontrar com Deus face a face naquele grande dia. E aí tudo será julgado, as obras do corpo, quer sejam boas, quer sejam más, conforme 2 Coríntios 5:10. Nesse caminho, vamos semeando o amor, vamos trabalhando, vamos separando as coisas com honestidade intelectual, que eu acho que é o caminho claro que Jesus traçou na Bíblia para nós. Uma coisa que eu acho que a gente não pode confundir é que amor é ausência de justiça. Exatamente. O equilíbrio Porque da justiça se a gente é o conceito cristão achar de amor. Que amar é se calar diante de qualquer fala e atitude, que a gente não pode reivindicar, que a gente não pode gritar e dizer, Exatamente. Olha, isso a gente não aceita mais, a gente não está indo contra... A gente está indo... A gente não está indo contra o mundo, não. A gente está indo contra nós mesmos. Exatamente. Porque nós temos uma identidade. Nós somos a referência para o mundo. Nós somos a resposta de Deus para o mundo. Agora, porque a gente se cala, muita coisa acontece. Por exemplo, se a gente for analisar o que foi feito em termos de ideologia com as crianças e algumas prefeituras foi aprovado que o projeto pedagógico inclua a ideologia de gênero, é porque ninguém entrou na justiça e usou as ferramentas da própria justiça que garantiriam ao cidadão o bloqueio disso. A gente não sabe nem os direitos que tem. Sim, então, a gente fica com um discurso muito forte, aí depois, quando acontece, fica com raiva, aí fala besteira, não Exatamente. Fala com amor, e aí Exatamente. A gente perde a razão. Atos capítulo 1 diz assim, os discípulos ficaram olhando para Jesus e para o céu. Aí apareceram dois homens de branco e falaram assim, por que vocês estão olhando para o céu? Ele vai voltar, agora vão lá para todo mundo, vão obedecer ele.
Jesus falou que a gente é sal da terra, nós não somos sal do céu. O céu é o céu. Então nós precisamos agir. É claro que nós precisamos agir. Sempre sem perder a Bíblia de vista. A alienação, a indiferença, a apatia acumulada de anos resultam nesses absurdos que o senhor está mencionando. Então, devemos sim participar, mas sem colocar a vida. É uma linha tênue que é fruto de amadurecimento. Paulo fala assim em Efésios 4. A marca da imaturidade é a instabilidade. Ele fala assim, não sejam como meninos, levados de um lado para o outro por qualquer vento de doutrina. O menino, ele está o tempo inteiro agitado, apavorado e nunca está feliz. Paulo fala assim, antes cresçam em tudo, no cabeça que é Cristo, na verdade, em amor. Se a marca da imaturidade é a instabilidade, a marca da maturidade é o equilíbrio de amor e verdade. É isso fala aí. Fala a verdade, mas ama. Ama, mas fala a verdade. Os dois juntos. Não é algo que você consegue da noite para o dia, num piscar de olhos, mas é algo que é fruto do Espírito na vida da pessoa. A pessoa aprende a falar a verdade com amor, o amor com a verdade, e há tempo para tudo. Há tempo de falar e há tempo de calar. O que impressionou Pilatos não foi nada que Jesus disse, foi ele ter ficado calado, foi como ovelha muda para o matadouro. Pilatos, ele era procurador romano, ele ficou desesperado, você não vai falar nada, Jesus, você não vai abrir a boca. E Jesus ficou calado, porque ele cumpria a vontade do Pai. Então existe um momento de profetizar calado e um momento de profetizar falando. E mas tem hora... precisa ter discernimento para cada um dos momentos. Tem hora que tem que falar também, né? Tem hora que não pode esquecer disso. Por exemplo, João Batista... João Batista chamou o rei e falou, você roubou a mulher do teu irmão. Exatamente. Você está em pecado. Ele teve coragem de falar para Herodes. E perdeu o pescoço por causa disso. Exatamente. Né? Então, exatamente. Eu acho que esse equilíbrio aí envolve uma coisa que você crê e eu também. É o Espírito Santo agir sobre nós. O Espírito Santo também... O Espírito Santo entre as gerações. O Espírito Santo entre pessoas espalhadas no Brasil. O Brasil não é só São Paulo, Rio de Janeiro. O Brasil é o Norte, o Brasil é o Sul. Olha o tamanho do Brasil, as diferentes realidades do Brasil. Então, o Espírito Santo é o que é o equalizador disso tudo na vida da igreja. É isso aí. Bem, Davi, sei que você já deve estar com seus compromissos aí. Tivemos algumas quedas hoje, mas conseguimos chegar a um bate-papo bem legal. Queria agradecer muito a Deus pela tua vida, que você seja uma mente pensante cada vez mais brilhante, que esse equilíbrio do amor, da justiça, esse equilíbrio entre as influências que você certamente vai receber no meio acadêmico e as influências mais fortes da sua vida, que certamente são do céu, que o céu sempre prevaleça e que você seja um instrumento, uma voz muito sábia, para a gente influenciar esse meio onde você está inserido hoje, a academia. Que Deus te abençoe. Manda um abraço ao Pondé, sou fã dele, e que Deus possa te levar para um novo patamar, é de coração. E essa live está no meu stories, vou gravar no meu stories, se alguém quiser ouvir, deixa eu abrir aqui os comentários agora. Se alguém quiser ver essa conversa, pode no stories lá e assistir. E, Davi, vamos fazer uma carinha legal aqui agora? Vamos dar um sorriso aqui para a galera dar um print na tela? Dá um print e bom aí. E aí a galera poder, de alguma maneira, printar e marcar a gente no stories deles, aí assim mais gente vai ver essa live. Vamos lá? Foi? Bem, eu espero que mais gente... Ó, já congelou de novo. Bem, foi uma bênção ter o Davi com a gente nessa live. Que Deus te abençoe, querido. Aí.